Tá aqui, ó. Aqui é a tiarinha. Você é minha eterna rainha do bumbum. Olha aqui, ó. Seu Ai, manto de rainha pro gente. resto das vidas. E aqui eu tenho a faixa, aqui, ó. Coloca aqui. Então, a gente vai ter que fazer assim. Pronto, ó, a sua faixa.